Vamos aí, tu! Então tá explicando já os pedidos. Explicando o que? É só pedalar, moleque. É só... Uou! Tem duas cordas. Caralho, a buzininha de criança. Sai da frente! É agora já? Agora, moleque. Tá bom. A Manitou! Manitou! Pô, Road Rash, já jogou? A gente vai dar um salto no nível depois que a gente adquirir esses tênis. Você ganha 10 em XP. É. Só correr? Falou! Deixa eu ver. Não. Você tem que orientar o mapa. Quer dizer que vai pra cima. Tem uma estrada lá embaixo. Aqui é o 4. Certo. Entendeu? Agora vai pro 3. Bora pra lá. Tem que assinar alguma coisa aqui ou não? Tem que assinar ali com carinha. Moro. Jangal, Jangal. Manitou! Vai, foda-se! Aí, olha o pé nessa caralho aí! Uma aventura! Sorte aqui! Ah, caralho! Valeu, valeu! Quê? Será? Quer voltar pra trilha? Então vai, então vai. Pegar sim. Vou te jurar. Fica assim não lá, velho.